Olá, crianças! Vamos descobrir as texturas com a natureza? Procure pela casa elementos da natureza com diferentes texturas. Junte todos num recipiente. Após juntar os elementos da natureza, delimite 2 espaços, um para os ásperos e outros para os lisos. Sinta a textura de cada elemento e separe os lisos dos ásperos, colocando cada um em seu espaço. Boa diversão!